Olá, muito boa noite para você. Seja bem-vindo ao JL2 desta segunda-feira, dia 5 de agosto. E a gente começa essa edição mostrando que 16 motos foram apreendidas no fim de semana em Belém. Foi durante uma operação de combate aos chamados buzinaços. As motos irregulares foram apreendidas pela PM CEMOB. Entre as irregularidades, escapamentos adulterados, licenciamentos vencidos e placas cobertas. Muitas dessas motocicletas são adulteradas, eles adulteram o escapamento, né? Então não tem escapamento, algumas até sem escapamento, e fazem um barulho enorme, então incomoda muitas pessoas, além de muitos realizarem manobras perigosas, colocando em risco a integridade de outras pessoas. O resultado dessa operação foram 16 motos apreendidas e 20 multas, 20 motocicletas multadas. De acordo com a Polícia Militar, o ponto de encontro dos motoqueiros barulhentos era este posto de combustíveis. O passeio, chamado popularmente de rolezinho, era marcado pelas redes sociais. Não foi a primeira vez, né, que eles se reuniram, já esses encontros está ocorrendo constantemente. Não só aqui na área do 24, mas em outros batalhões, toda a região metropolitana. Então, sempre que a Polícia Militar tem conhecimento, os órgãos de trânsito, eles fazem essa operação para coibir essa ação. Durante a operação, ninguém foi preso. Além de causar um ruído excessivo que prejudica a saúde e o meio ambiente, a prática é ilegal e considerada uma infração de trânsito grave, punida com 5 pontos na carteira de habilitação, além de multa e apreensão do veículo. Eleições 2024, o atual prefeito de Belém, Edmilson Rodrigues, é o candidato do PSOL. A coligação Nossa Família ao Povo confirmou o nome do atual prefeito Edmilson Rodrigues como candidato à reeleição. A convenção foi no sábado, no bairro do Guamá. A coligação é composta pelo PSOL, Rede, PT, PCdoB, PV e Cidadania, que lançaram 140 candidatos ao cargo de vereador. Edmilson é formado em arquitetura e urbanismo, fez especialização em desenvolvimento de áreas amazônicas e mestrado em planejamento do desenvolvimento. É doutor em ciências na área de geografia humana pela USP. Foi deputado estadual nos anos de 1987, 1991 e 2011. Em 2014, foi eleito deputado federal e reeleito em 2018. Em 2020, ele se afastou da Câmara Federal para disputar as eleições municipais. Foi quando foi eleito pela terceira vez prefeito de Belém. O primeiro mandato foi em 1997. Em 2000 foi reeleito. E em 2021 voltou a governar a capital paraense. Edilson Moura, atual vice-prefeito, também foi confirmado como candidato a vice nas eleições de 2024. Ele é formado em educação artística pela UFPA e em ciências sociais pela Universidade da Amazônia. Especialista em políticas públicas e gestão estratégica pela Unicamp e mestre em administração na área de desenvolvimento organizacional pela UNAMA. Foi vereador de Belém em 2005 e deputado estadual em 2011. Em 2020, se elegeu vice-prefeito de Belém. Para o quarto mandato, Edmilson Rodrigues prometeu combater a fome na capital e dar mais condições alimentares à população. Belém está dando a sua contribuição no combate à fome, porque é uma vergonha que o Pará, um estado tão rico, seja o recordista em fome, em segurança alimentar para o país. Se nós somos o maior exportador de minério, do cacau, segundo maior produtor de gado bovino, maior produtor de bubalinos, nós somos grandes demais. Portanto, não é normal, não é natural a fome. E é por isso que Belém dá sua contribuição com o Bora Belém. O MDB definiu o nome de Igor Normando como candidato à Prefeitura de Belém. A Convenção do Movimento Democrático Brasileiro, o MDB, oficializou a candidatura de Igor Normando à Prefeitura de Belém. O candidato foi anunciado no ginásio do Mangueirinho na noite do último sábado. Igor Normando é natural de Belém, tem 37 anos e é bacharel em Direito. Ele foi vereador em Belém de 2012 a 2016. Entre 2018 e 2022, ocupou o cargo de deputado estadual. De 2023 até o início deste ano, estava à frente da Secretaria Estratégica de Articulação da Cidadania do Pará.
O vice da chapa é Cássio Andrade. Ele é advogado, empresário e presidente do Partido Socialista Brasileiro, o PSB no Pará. Ele também já foi eleito vereador em Belém, além de deputado estadual e federal. No ano passado, assumiu a Secretaria de Esporte e Lazer do Estado. Ao todo, 10 partidos estão na coligação de Igor Normando: MDB, União Brasil, PRD, PSB, PSD, PDT, Federação, PSDB, Cidadania, Mobilização Nacional e Progressistas. A coligação lançou ainda mais de 300 candidatos a vereadores durante a convenção, que contou com a presença de apoiadores de campanha e de políticos. O governador do Pará, Helder Barbalho, também participou do lançamento das candidaturas. No plano de governo, a prioridade é a saúde e o tratamento de resíduos sólidos na capital. Nossa prioridade é recuperar o orgulho e a esperança nos olhos dos moradores de Belém, que infelizmente padecem com sucessivas más gestões que infelizmente não fazem com que a nossa população tenha o mínimo, como creche, como médico e remédio nos postos de saúde e fundamentalmente a zeladoria urbana. Hoje a nossa cidade infelizmente é um lixão a céu aberto e tudo isso precisa mudar. O governo do Pará tem feito obras estruturantes e oferecido serviços para toda a nossa população. E é preciso que Belém possa estar no mesmo ritmo do Pará de avanço e desenvolvimento econômico, sobretudo desenvolvimento social. A tribo Munduruku foi a grande campeã do Festival das Tribos de Juruti. Olha aqui, tanto a nação Munduruku quanto a Muirapinima receberam dos jurados 479,1 pontos. O desempate foi com base na parte rítmica. A banda a tribo Munduruku defendeu o tema a Amazônia indígena. No futebol, o Remo pela Série C e o Paysandu pela Série B entram em campo logo mais. O Leão recebe a Aparecidense no Mangueirão às 8 horas da noite, precisando vencer para continuar sonhando com a classificação. Já o Papão visita o Vila Nova em Goiânia às 9 da noite, também precisando de um bom resultado para se afastar da zona de rebaixamento. As duas partidas serão transmitidas em tempo real pelo ge.globo.pa. O JL2 de hoje fica por aqui. A gente volta a se ver amanhã. Uma boa noite. Hoje, vamos acompanhar as emoções de mais um capítulo de Renascer. Meu casamento foi frustrado por causa de um filho e agora eu engravido assim. Em seguida, vamos ficar por dentro das curiosidades dos Jogos de Paris na Central Olímpica. Logo após, Ameaça Profunda. Um filmaço em tela quente.